Fala pessoal, bora lá comentar sobre a sucessão dos erros, né, que aconteceu no Mundial desse final de semana. Fala rapaziada, Rafael Pinheiro aqui na área. E já que já tem um monte de vídeo, né, falando aí das análises do Mundial, sobre tudo que aconteceu com o Meregali e tudo mais, mas eu tô aqui para expor um outro lado do que não foi falado, da sucessão de erros que a IBJJF cometeu nesse final de semana. Para quem não sabe, eu sou árbitro, sou faixa preta, sou árbitro de algumas federações, né, certificado pela IBJJF também. E eu estou aqui para expor alguns pontos que, na minha visão, culminaram numa sequência de erros e acabou que nós perdemos totalmente o glamour e o charme do Mundial de 2021. Pessoal, o que o Meregali fez? Mostrou o dedo esse final de semana, já ficou claro para todo mundo viu o que aconteceu e tal, né? E no livro de regras, esse movimento que ele fez, né, essa atitude que ele fez, está totalmente correto. A IBJJF, ela tem um artigo que expõe exatamente esse tipo de situação, onde o atleta que profere para o árbitro, para o seu adversário, para o público e para a mesa e para o evento. Ele é passível de desclassificação sumária do evento. Ponto. Exemplo onde já aconteceu esse tipo de situação e a IBJJF tirou o atleta do evento e ainda puniu com 1 ano de suspensão. André Galvão, ele estava inscrito no Mundial, se não me engano, de 2015 ou de 2016, eu não me recordo o ano. Ele estava fazendo o corner de um aluno faixa roxa. Ele ofendeu o árbitro na ocasião e foi desclassificado do evento daquele ano e pegou um gancho de 1 ano, 6 meses a 1 ano aí. Esse é o exemplo que eu queria dar. Agora vamos falar sobre o Mundial de 2021. Galera, na luta do Vitor Hugo com o Meregali, o árbitro apenas puniu o Meregali na hora do gesto que ele fez para a arquibancada. E, ao terminar a luta, foi erguido o braço do Meregali como vencedor, e ele venceu a luta contra o Vitor Hugo, se não me engano, 4 vantagens a 1 vantagem. As atitudes que vieram depois geraram o grande problema que, na minha visão, e de acordo com o que folhei hoje o livro de regras, né, aconteceu várias situações. Primeira delas, uma vez que o atleta ele é declarado vencedor, acabou. Não existe como você voltar, reverter um resultado uma vez que foi declarado um vencedor da luta. Ponto final. Certo? Então, para a gente falar em dois pesos e duas medidas, se o Vitor Hugo, que saiu derrotado da semifinal, foi chamado para dentro do tatame, né, para ter o braço erguido como vencedor, né, já está o primeiro erro aí, porque nós já tivemos um vencedor e esse vencedor ele foi desclassificado. Ou seja, o Max Gimenez automaticamente ele teria que ter sido campeão, proclamado campeão mundial pesadíssimo 2021. Esse é o primeiro ponto que eu estou querendo que eu quero colocar aqui. O segundo ponto, que se foi utilizado esse argumento de levantar, chamar o Vitor Hugo, levantar o braço dele como vencedor,
automaticamente teria que ser feito a mesma coisa com o Kainan Duarte, porque ele disputou a semifinal do absoluto contra o Meregali, foi derrotado e o Meregali foi desclassificado do evento. Então, se fez isso com o Vitor Hugo, automaticamente teria que ter sido feito com o André Galvão. Em vídeos e conversas que eu tive com pessoas do meio, houveram várias brigas de bastidores ali e várias situações políticas. E isso não é o caminho que nós podemos permitir que o jiu-jitsu tome. Primeira coisa, Xande Ribeiro brigou para que o Vitor Hugo estivesse na final. Tem um cara que tem voz, né, e fez coro para que o Vitor Hugo lutasse. E conseguiu. Ao passo que o Max Gimenez não estava com seu professor, o Júlio não estava no evento. Quem fez, às vezes, de corner, né, da GF Team foi o Arthur do Gogó. Né, que ele é um dos líderes da GF Team, mas ele não é o cabeça, ele não tem a voz e o poder de argumentação que o André e o Xande, o Rômulo Barral e o André e o Xande Ribeiro tem. No vídeo do Meregali que foi postado, ele falou, ele deixou claro que o Preguiça apenas lutaria a final do absoluto se fosse contra o Meregali. E o Meregali estava desclassificado. Né? O Rômulo Barral fez coro a essa decisão, né? E nós não tivemos a final do Mundial. E para completar, a foto oficial, depois eles reorganizaram, o Kainan Duarte se recusou a subir no pódio. Então nós tivemos sequências de erros, né? Onde o Max Gimenez, para usar um peso e uma medida, o Max Gimenez teria que ter sido proclamado campeão, ou, já que teria que ter tido a luta do Vitor Hugo contra o Max Gimenez, que o Kainan Duarte lutasse a final com o Meregali. Tudo isso, pessoal, está no livro de regras da IBJJF, tá bom? Não estou falando coisas alheias, mas eu gostaria de saber de vocês, o que, que vocês acharam de todas essas decisões que foram tomadas e culminaram para mais um ano a gente não ter a final do absoluto mundial, faixa preta, que nós tivemos uma luta das mulheres que foi estrondosa, foi uma das melhores, mas nós não tivemos a luta principal, que é a final do absoluto masculino. Comenta aqui embaixo o que, que vocês acharam de tudo que aconteceu e de tudo que foi falado. Conto com o comentário de todos. Big Os!